Há quem diga que nada consegue fazer pra Deus. É tão grande a sua timidez. Não se apropriou daquilo que já é seu. Talvez se esqueceu do que Deus fez. Vim aqui dizer em notas de uma canção, aleluia. Quem vive com Jesus não é inútil, não. Só buscar na fonte verá poder. E essa timidez vai desfazer. Não há inúteis na casa do Pai. Nós somos todos especiais. Se do Santo Espírito você quiser se encher, será usado, terá poder. Não há inúteis na casa do Pai. Nós somos todos especiais. Se do Santo Espírito você quiser se encher, será usado, terá poder. Há quem diga que nada consegue fazer pra Deus. É tão grande a sua timidez. Não se apropriou daquilo que já é seu. Talvez se esqueceu do que Deus fez. Eu vim aqui dizer em notas de uma canção, aleluia. Quem vive com Jesus não é inútil, não. É só buscar na fonte e verá poder. E essa timidez vai desfazer. Não há inúteis na casa do Pai. Nós somos todos especiais. Se do Santo Espírito você quiser se encher, terá ousado, terá poder. Não há inúteis na casa do Pai. Nós somos todos especiais. Se do Santo Espírito você quiser se encher, será ousado, terá poder. Terá poder. Terá poder. Terá poder.